Oi, bom dia para você que está assistindo esse vídeo. Mas agora, eu tava farmando aqui para upar minha CDK e juntar uns ossos para conseguir a Soul Guitar, e eu percebi uma coisa nessa missão das almas demoníacas. Olha só, se você perceber, eles já lutando contra eles usam a fruta da chama, mas olha só, o tridente da Ice, ela é dessa forma, e ele é igualzinho ao tridente que eles têm nas costas. Será que a Flame vai ter um rework? Eles já estão dando uma dica sobre isso, que vai ter um tridente igual a Ice? Ou é só especulação da minha cabeça? Mas, então, muito obrigado por assistir, e deixe um like, se inscreva no canal se você gostou do vídeo.